Voltamos com o Central 98, meu filho. É sexta-feira, dia 29 de abril de 2022. A gente com o Central aqui que te mantém muito bem informado, muito bem atualizado. Tudo o que acontece em BH, Minas Gerais, no Brasil e nesse mundão, você acompanha aqui na sua Rede 98, que agora é TV, sim, canal 29 digital. Quer ver essas carinhas maravilhosas da 98? É só chegar chegando. Canal digital 29, TV aberta aqui em BH, em Sete Lagoas, canal 22. É claro, estamos nas outras plataformas, 98.3 FM, 98live.com.br, Net Claro, 198 e 698 HD. Mas eu quero você na TV aberta. Vem com a gente que tem entrevista começando agora, hein, Paulão? Temos convidado ilustre hoje aqui no estúdio, hein? Claro, bom dia, Lucas, bom dia, João. Bom dia a todo mundo que nos ouve, nos acompanha, nos assiste. É com muito prazer que a gente recebe o prefeito de Belo Horizonte, Fuad Noman. Nós temos um prazer enorme em poder recebê-lo aqui. Porque a nossa vocação profissional, nós já conversamos anteriormente, a nossa vocação profissional é o uso da palavra, a nossa e a palavra daqueles com quem nós atuamos como atores dessa sociedade de transformação. Muito obrigado por sua presença aqui, é um enorme prazer recebê-lo aqui, prefeito. Obrigado, Paulo. Para mim, muita alegria poder participar desse programa, tão ouvido em Belo Horizonte, agora com a televisão... do canal 29, né? Eu ainda não sabia, agora eu vou começar a acessar. Que pegando em primeira mão, prefeito. Muito obrigado aí pelo convite, estamos à disposição, a prefeitura também é aberta para conversa, nós gostamos muito de ouvir e poder mostrar as coisas que a gente vai fazer, já fez e está fazendo. Prefeito, a sua ida para a Prefeitura de Belo Horizonte, foi o secretário na gestão anterior, no mandato anterior, depois agora como vice assume. Que principais desafios o prefeito Fuad Noman encontrou ao entrar como prefeito em Belo Horizonte? Em primeiro lugar, nós precisamos dizer que eu estou nesse governo desde o primeiro momento. Então, todos os desafios que nós viemos enfrentando e o trabalho que viemos fazendo com o prefeito Calil, comigo, eu fiz parte deles, né? Então, se eu achar alguma coisa errada, a culpa é minha, né? Mas a gente tem que entender isso. Logicamente, que nós tínhamos um planejamento de 2019 para 2020 de uma série de coisas a serem feitas. E que a pandemia, logicamente, nos impediu de fazer isso. Por exemplo, nós temos uma série de questões relacionadas às cirurgias eletivas que a população tanto necessita, mas que com a pandemia nós somos obrigados a deslocar todos os investimentos para as UTIs e não podemos fazer. Volta agora, graças a Deus a pandemia está dando sinais de que está terminando, e a gente então tem que reassumir isso aqui. Então é uma dívida que tinha lá de 2009. As crianças ficaram fora da escola 2 anos também, e isso gerou um déficit grande que nós temos agora que enfrentar esse déficit, criando condições de reforço do contraturno, criando condições para que essas crianças voltem a ter a educação no nível necessário e adequado. Nós também tivemos um problema muito grande com a pandemia em função do fechamento que aconteceu nas atividades comerciais e de serviço da cidade. Esse é um outro trabalho, já vem sendo feito. Fizemos um grande programa que chama Reativa BH para melhorar as condições para que as pessoas possam pagar suas contas, voltar a trabalhar, criar novas condições para que essas pessoas voltem aos seus negócios. Começa muito devagar a retomada, graças a Deus, mas nós ainda temos um grande desafio de fazer isso. E eu também tenho uma questão na minha cabeça, que é assim, Belo Horizonte era uma cidade muito mais aberta, as pessoas viviam na rua, tinha coisa para fazer. Hoje, você acorda domingo de manhã, se não for ouvir a 98, não tem outra coisa para fazer. Opa! mas eu estou dizendo assim, é verdade, você acorda de manhã no domingo, faz o quê? Não tem uma atividade de rua. Nós pusemos as pessoas dentro de casa, agora nós temos as pessoas na rua. Porque essas pessoas na rua são geradoras de demanda de serviço, de demanda de comércio. Então nós queremos fazer um programa, que eu estou chamando de BH Mais Feliz, exatamente para levar as pessoas para as praças. Porque na hora que eu levar as pessoas para ver uma música, para ver um teatro, para ver jogar bola, para andar de bicicleta, para fazer qualquer coisa, eu vou ter lá o vendedor de pipoca, eu vou ter lá o vendedor de cerveja, vou ver os bares, o comércio aberto. Ou seja, nós vamos gerar uma demanda que hoje
ainda está um pouco escondida. Então, os desafios são muito grandes, os problemas são muito grandes. As enchentes que nós sofremos tanto, já foi feito muita coisa, graças a Deus, com 15% do projeto elaborado. Nós já não tivemos uma grave crise no Vilarinho, porque já tem alguma coisa pronta, mas ainda é um grande desafio. A chuva nos atormenta todo ano, e como a gente sempre falou, e chuva se combate na feca. Então nós temos um programa com as encostas de risco, que nós temos que fazer agora. Então, problema não falta. Mas, como eu digo, também não falta determinação, não falta vontade, não falta recursos para que nós possamos enfrentar essas dificuldades. Ô, prefeito, o senhor pega essa gestão agora como prefeito, de fato, com vários desafios pela frente. Entre eles, tentar emendar uma relação que foi um pouco atribulada entre prefeitura e Legislativo Municipal, Câmara Municipal. O diálogo ali não era muito, muito acertado e o senhor, quando o senhor assume a prefeitura, a primeira coisa que acontece é encontrar com vereadores ali e já tentar fechar um diálogo. Como é que está essa relação com a Câmara nesse momento aí, na gestão de Fórum Noman? Olha, a relação está muito boa, né? Eu tenho me esforçado muito para me aproximar da Câmara, aproximar dos vereadores, porque eu tenho uma diferença em relação ao governo Calil. O Calil era um candidato ao governo conhecido, todo mundo sabia. Então, as discussões ali eram muito mais sobre candidatura, sobre eleição, sobre política. E isso, de certo modo, atrapalhava as relações entre a Câmara e a Prefeitura. Como eu não sou candidato a nada, agora a coisa fica muito mais fácil, né? Eu tenho conversado muito com a presidente dali, ela tem sido muito cooperativa, tenho conversado com os vereadores todos, inclusive chamado para nos ajudar em alguma questão mais difícil aqui e acolá. Ou seja, a relação está muito boa. Não é ainda uma relação perfeita, porque está muito novo ainda. É um casamento que a República, a ação republicana nos obriga a fazer. O Fuad, a gente também, né, ao longo, né, desse último ano, também teve uma relação, né, entre o prefeito Alexandre Calil e o governador Romeu Zema. Né, eles também tinham uma situação um pouco afastada, até talvez por esse motivo, né, o prefeito já sendo candidato ao governo de Minas. Você tem uma relação boa com o governador Romeu Zema? Desde que você entrou, já teve um diálogo também com o governador? Já. O governador teve a delicadeza de me ligar quando eu tomei posse para me cumprimentar e aproveitou e me convidou para tomar um café. E, logicamente, quando o governador convida, o prefeito enche de pedido debaixo do braço. Eu falei, porque o prefeito que vai falar com o governador e não leva um monte de pedido, verdade, pode ir para uma hora para casa. Estive com o governador, levei os pedidos, e o governador foi muito receptivo, foi muito delicado comigo. Logicamente, nós não falamos de eleição, né? Porque, em tese, nós estamos em opostos dessa discussão de eleição. Mas a relação com o governador e o prefeito são relações extremamente importantes. Então, nós não podemos abrir mão disso. E o governador também foi muito delicado comigo. Já temos algumas coisas para fazer daqui a uns dias, se Deus quiser, fruto dessa primeira reunião. Pode, a gente tem visto na cidade uma questão que tem que ser abordada, e não é de agora, que é a questão da mobilidade urbana. A gente tem corredores de mobilidade que são absolutamente prejudicados pela característica da cidade, por falta de investimentos e obras ao longo do tempo, e também uma relação muito conturbada, e a gente percebe isso, entre a prefeitura e os prestadores de serviço no transporte coletivo de passageiros. Quais são os projetos do prefeito e como o prefeito entende a mobilidade urbana em intervenções e na relação com os transportadores? Bom, em primeiro lugar, é preciso dizer que essa questão dos ônibus é uma questão antiga, né? Esse contrato dos ônibus é um contrato feito em 2008 e que precisa de ser modernizado, precisa de ser atualizado. E nós agora estamos enfrentando uma dificuldade porque nós estamos sem aumento de passagem desde 2018, e nesse período os custos todos cresceram. Daí nós surgimos a ideia de fazer um subsídio para os ônibus, para não precisar de aumentar a tarifa. E, pelo contrário, até baixar, se fosse possível. Então nós dependemos da Câmara para aprovar esse projeto. Por outro lado, o sindicato entrou na Justiça pedindo que a gente cumprisse o contrato, o que eles têm todo o direito de fazer isso, e o juiz determinou
que a gente faça isso. Então nós estamos no meio de um momento muito delicado. Eu preciso que a Câmara aprove para não ter aumento e o juiz manda eu dar um aumento, né? Então nós estamos tentando uma negociação com as empresas, com o juiz, com a Câmara, para a gente poder ver se essa dificuldade momentânea, para aí sim, resolvida essa primeira parte, cuidar da modernização do contrato. Com relação às obras de infraestrutura, as obras dependem muito de recursos de empréstimos com instituições financeiras internacionais, Banco Mundial, Interamericano. Nós temos um projeto, por exemplo, o Corredor Amazonas, que é um grande gargalo que nós temos, que ele estava apto para ser encaminhado para o Senado e ser aprovado desde setembro de 2020. E por uma série de questões, o governo federal acabou não ainda dando sequência. Nós temos informação que reformamos tudo agora e que já está na mão do ministro. Vamos esperar agora que ele resolva. Estou pedindo apoio dos nossos parlamentares, né, senadores, deputados, para nos ajudar, porque com isso aí são 82 milhões de dólares de empréstimo do Banco Mundial, são empréstimos muito baratos, de um longo prazo, para a gente poder fazer na Amazonas um corredor de ônibus. Essa é uma curiosidade, porque nós discutimos aqui outro dia e especialistas temem pela paralisação total da Amazonas em um médio espaço de tempo. Que projeto será feito? Porque os outros corredores, embora com algumas dificuldades, já sofreram intervenções. Cristiano Machado, Antônio Carlos, Pedro I e II já sofreram algumas intervenções. A Amazonas ainda não sofreu nenhuma. Que intervenções são planejadas para esse corredor? O projeto é um projeto bem audacioso, né? Porque, na realidade, ali, ela não tem uma largura muito grande para fazer isso. E você tem duas situações, de colocar o corredor de ônibus do centro ou na beirada. Então, os técnicos que estão analisando isso aí chegaram a um projeto de fazer um corredor para ônibus, porque o grande problema ali é que, além dos ônibus, tem muito caminhão fazendo aquele roteiro, né? Então, a Amazonas é, de fato, um grande problema. Mas o objetivo é fazer no meio ali um corredor para ônibus, para dar, porque o objetivo do corredor de ônibus, na realidade, não é o corredor em si. O objetivo é diminuir o prazo de transporte das pessoas. Porque nós estamos preocupados é com o trabalhador que mora naquela região e que precisa de passar e que demora meia hora, 40 minutos para chegar em Belo Horizonte. Com um corredor desse, essas pessoas poderão chegar com 20 minutos. Imagina o que é dar 20 minutos a mais para essa pessoa, né? Então, esse é o grande trabalho. Agora, nós estamos dependendo do governo federal liberar o contrato para o Senado aprovar, porque o processo é assim. Primeiro, nós negociamos com o banco. Depois, nós mandamos para a COFIEX da Secretaria de Planejamento para ela aprovar o projeto. Depois, para a Secretaria de Tesouro, para avaliar o contrato, taxa de juros e para verificar o aval. Depois vai para a Procuradoria da Fazenda Nacional, que estuda o contrato sob o ponto de vista jurídico. Depois vai para a Casa Civil. A Casa Civil simplesmente remete para o Senado. O Senado aprova o endividamento do município, volta para cá, aí nós assinamos o contrato. Esse contrato foi para lá, para a Casa Civil, em setembro de 2020. Né? E nós já fomos lá várias vezes, já tivemos vários motivos. Aí demora o tempo, aí vê se a certidão volta, aí tem que fazer de novo, volta. Então nós estamos nesse passo. Eu estou muito confiante que agora nós vamos conseguir que esse projeto seja encaminhado e aí nós podemos fechar o contrato e avançar na Amazonas. Quero fazer isso nesses 2 anos que eu ainda tenho de mandato. Peraí, João, rapidinho. Diga. O prefeito Fuad Noman com a gente aqui, se você sintonizou agora, a gente falando um pouco com o prefeito de Belo Horizonte, Fuad Noman, sobre os desafios que ele assume aí para Belo Horizonte agora como prefeito. A gente falando de mobilidade urbana, a gente falando da questão dos ônibus. Eu quero conversar com o senhor daqui a pouco, prefeito, sobre essa nova bomba aí, Transfácil, falando hoje sobre a suspensão de viagens. Quero falar de máscaras também, novidade para Belo Horizonte essa semana. E vamos falar um pouquinho sobre anel rodoviário também, que tem uma obra que está ali avançando na via. Mas na volta do intervalo, é um pelar outro carro. O João tem pergunta sobre a Transfácil para o senhor, mas eu vou te segurar, João. Porque eu sou desses. Na volta do intervalo, a gente volta com mais Central para você. Central 98. 98. Estamos de volta com o Central 98, meu filho. Sexta-feira, 29 de abril de 2022, prefeito Fuad Noman com a gente aqui no Central, aqui no estúdio, para bater um papo sobre prefeitura. O papo é Belo Horizonte e seus desafios.
Tô feliz que o prefeito veio de suspensório, xinguei ele no intervalo, falei assim, prefeito, o senhor tá usando minha suspensório. Ah. Ele já abriu o paletó e falou assim, meu filho, esse aqui eu não abandono. O prefeito mais estiloso de Minas Gerais. Ô, João, você tinha pergunta para o prefeito, diga lá. Tenho pergunta sim, prefeito. É sobre a questão dos ônibus, né? A gente tem que voltar a abordar esse tema, porque hoje, né, ontem as empresas anunciaram, né, a retirada de viagens. Hoje, em Belo Horizonte, a empresa Transfácil, o consórcio Transfácil, já realizando isso. Falou que ia ser no horário fora do horário de pico, mas a gente está recebendo muitas reclamações de pessoas, né, de usuários, falando sobre essa diminuição nos horários de pico. E aí eu queria ver com você, qual que vai ser o posicionamento da prefeitura nesse caso, nessa nova redução de viagens em Belo Horizonte. Em primeiro lugar, nós precisamos reconhecer que o transporte está com uma necessidade de atualização. Por isso que nós fizemos dois projetos. O projeto da Câmara para dar um subsídio para os ônibus, para não ter que aumentar a passagem. E, por outro lado, as empresas exigiram na justiça o cumprimento do contrato que dá aumento da passagem. Então, nós estamos num equilíbrio aqui, tentando avançar num dos caminhos para não ter que dar aumento. Isso. Agora, eu acho que o exagero das empresas, do consórcio, do Transfácio, do CETA, fazer esse tipo de coisa. Eu sei que eles estão tendo problema, mas nós precisamos entender que a sociedade não pode pagar por esse preço. A prefeitura vai ter obrigada a fazer o que está no contrato, né? Aplicar penalidades para ele e exigir o cumprimento dos horários. E tentar melhorar essa negociação, porque nós estamos hoje no seguinte, um projeto da Câmara para dar o subsídio, uma decisão do juiz para nós dar um aumento. Então, eu não posso fazer, eu não quero dar aumento, tá certo? Eu prefiro dar o subsídio. Agora, para dar o subsídio, eu preciso da Câmara aprovar. O trabalho da Câmara está sendo feito. Câmara não tem, os tempos da Câmara são tempos diferentes, nós temos que respeitar o critério, o regimento interno da aprovação disso. Gostaríamos que pudesse ser acelerado. Do outro lado, nós temos o juiz, que diz assim, dá um aumento. Então eu estou dizendo para o juiz, eu não posso dar 5,85 de aumento para a população. Então, nós estamos nesse meio termo, mas nesse momento, tirar os ônibus no horário de pico, que eles prometeram que não fariam, eu acho que é uma maldade que eles estão fazendo com a sociedade. E a prefeitura não vai ficar alheia a isso. A prefeitura vai penalizar eles na forma da lei, na forma do contrato, sem dúvida nenhuma. E, prefeito, em relação ao projeto de lei, né, que está lá na Câmara, na verdade, o líder de governo, ele tirou de tramitação até por, né, pedidos da prefeitura para ter, né, esse novo projeto com sugestões dos próprios vereadores. Como é que está isso, essa conversa? Já está acontecendo, né, todas as terças-feiras, e a gente tem um prazo, assim, na semana que vem ou na outra semana, que a gente precisa de agilidade, né, nessa questão dos ônibus. O problema todo é o seguinte, a prefeitura apresentou um projeto que era o pagamento da gratuidade. Porque a gratuidade, na realidade, é uma lei federal que dá isenção para as pessoas de uma certa idade, como na situação. E esse valor acaba se incluindo na tarifa. Quer dizer, as pessoas que pagam o ônibus normalmente estão pagando a passagem do idoso que não pode. Então nós apresentamos um projeto para fazer esse tipo de coisa. E na reunião, nós temos um grupo de trabalho com a Câmara e a Prefeitura. Na reunião, alguns vereadores sugeriram que a gente não pagasse a gratuidade. Que a gente desse simplesmente o subsídio. Bom, e foi definido isso na reunião de terça-feira, que nós ia fazer um novo projeto. Projeto esse que depende de um acordo de cumprimento de metas das empresas. Então, nós, a Prefeitura e a Câmara, desenharam um programa de metas que eles precisam cumprir, tantas viagens, não sei o quê, parará, para juntar o projeto e encaminhar. Isso precisa ser aprovado pelo Ministério Público na reunião. A reunião está marcada com o Ministério Público na quinta-feira que vem, para ver. Aprovado isso no Ministério Público, esse acordo, porque na realidade é um acordo que diz assim, eu vou te dar um subsídio, mas você vai ter que melhorar as condições do ônibus, vai ter que ampliar a passagem, diminuir a quantidade de gente, pôr mais ônibus. Quer dizer, é um benefício para a sociedade, que é o que nós estamos buscando. O Ministério Público homologando lá no COMPOR, que é o Conselho de Composição do Ministério, a gente apresenta o projeto, porque é um projeto novo. Ele carrega esse acordo. Então eu encaminho para lá e pelo acordo também a Câmara faria
uma acelerada do processo para andar rápido para isso. Só que a situação está desse tipo, quer dizer, a Câmara pediu. Como ela pediu, não fazia sentido ficar tramitando um projeto que já estava combinado entre a Prefeitura e a Câmara, que ia ser suspenso. Por isso, nós pedimos a suspensão da tramitação para que possamos apresentar um projeto que foi acertado. Porque esse projeto é um projeto delicado. Nós estamos dando subsídio, dando dinheiro. E contrapartida e qual? A contrapartida tem que ser prestação de serviço, melhoria na qualidade. Isso nós não abrimos mão. E para que isso fique bem adequado, nós estamos pedindo que o Ministério Público, através do Conselho de Compor, eles homologuem isso, porque aí obriga todo mundo a fazer isso. Então, a situação, nós estamos vivendo um momento no fim da navalha, e nós temos que correr para um lado ou para o outro, e estamos fazendo a maior agilidade possível, respeitando, logicamente, os prazos da Câmara, que precisam ser respeitados, respeitando a decisão do juiz, que nós não podemos descumprir, né? E respeitando esse acordo que a gente quer fazer com o Ministério Público. Prefeito, eu vou insistir ainda nesse tema, porque os nossos espectadores, ouvintes, sempre que a gente toca no tema transporte de passageiros, existe uma questão a ser levantada, inclusive eu faço muitas vezes essa mesma crítica. As empresas de ônibus entram na justiça para que a prefeitura cumpra parte do contrato, mas elas descumprem parte do contrato que é pertencente a elas, particularmente com regularidade, horários, condições dos ônibus que circulam, e isso, o descumprimento está evidente. Eu sou usuário de transporte coletivo. Eu não vou ao centro da cidade de carro, eu só vou de ônibus. Então a gente sabe que não é um conforto muito grande para aqueles que fazem isso. A prefeitura vai agir no sentido de exigir o cumprimento do contrato por parte das empresas? É mais do que isso. Porque nós temos que entender que esse contrato foi feito em 2008. Com um mundo completamente... O mundo hoje, em 10 anos, vira de cabeça para baixo. Então, o que nós estamos fazendo é, a partir de agora, por isso que eu preciso resolver essa questão para poder, é reavaliar esse contrato na sua plenitude. Modernizar ou trocar. Fazer uma nova licitação. Nós temos que avaliar. Para isso, nós temos que fazer uma perícia nesse contrato, né, grande, para ver o que eles não cumpriram, o que nós não cumprimos, para poder chegar num acordo e dizer, bom, daqui para frente vai ser dessa forma. E aqui para trás tem esse acerto para fazer, seja lá o que for. Esse trabalho, esse grupo que foi criado com a Câmara e a Prefeitura, tem esse objetivo. Tá certo? Então, nós tão logo resolve essa questão do projeto para tirar a pressão dos ônibus de não poder funcionar, nós começamos a fazer isso. Minha estimativa é que em 120, 150 dias nós temos isso levantado. Mas nós precisamos de uma auditoria muito dessas melhores que tem no Brasil para avaliar isso. Nós precisamos de uma perícia de um juiz, porque tem um processo da justiça também pedindo isso. De modo que eu espero que até o final do ano nós tenhamos um novo contrato, ou pelo menos um contrato absolutamente modernizado, porque nós não podemos ficar vítimas de um contrato que foi feito em 2008 e que previu uma série de coisas que hoje estão superadas, que não precisa mais, ou que está dando mais vantagem do que precisa. Então, essa preocupação é grande. Agora, eu não posso chegar hoje simplesmente e falar assim, muda aqui o contrato desse jeito. Por quê? Porque o contrato está vigente, a prefeitura assinou esse contrato, e nós temos que respeitar o contrato. Agora, o respeito do contrato nos obriga também a rever esse contrato, a modernizar esse contrato, ou até a substituir esse contrato. É isso que nós vamos fazer daqui para frente. Prefeito, vamos tratar um tema aqui que também muitos espectadores, muitos ouvintes da 98 abordam com a gente, que é o anel rodoviário de Belo Horizonte. O anel rodoviário, infelizmente, figurando manchete sempre aí com acidentes trágicos, e é uma via que se tornou aí uma avenida em Belo Horizonte. A gente aí com a área de escape do anel rodoviário ali na altura do Betânia, com 50% pronta, conversamos aqui com o superintendente da Sudecap, Henrique Castilho, falou um pouco para a gente sobre isso. E aí eu queria ver como é que o senhor enxerga essa via e como é que está essa situação do rodoanel metropolitano. Porque a gente precisa de uma via que, né, substitua esse anel rodoviário para a gente. Como é que o senhor enxerga esse desafio do anel rodoviário de BH? Talvez o nosso maior problema de mobilidade. Ele, de fato, virou uma via municipal, mas com a qual nós não temos ingerência, porque ali é só o DENIT. Desde que eu fui secretário de obras do governo do estado, nós tínhamos feito um projeto para gerenciar o anel rodoviário.
apresentamos esse projeto, o governo federal nos daria o recurso para fazer o recapeamento e não havíamos gerenciado o projeto. Não permitiram que fizesse isso. Nós tentamos fazer um projeto com o governo federal para fazer pelo menos os viadutos, os 4, 5 viadutos. Esse projeto está pronto, mas nós não conseguimos que o DENIT avançasse nisso. Para poder. Nós entramos na justiça para que a gente pudesse gerir o contrato, pelo menos evitar que haja acidentes, essa coisa. Não conseguimos fazer isso. Ou seja, a prefeitura, com relação ao caso do Anel, ela é vencida em todas as discussões, porque o governo federal é que é dono do pedaço, a concessão é dele. Eu estou tentando ver se a gente consegue, pelo menos, começar a fazer alguma coisa em algum daqueles viadutos, aqueles acessos, uhum, que são problemáticos. Do Amazonas, que é problemático, o ali da 040, que é problemático, o do Padeostaco, que é problemático. Quer dizer, tentar fazer isso. Agora, são projetos caríssimos. A prefeitura não tem condição. Um viaduto que eu vou fazer ali, porque não é um viaduto, é um novo traçado, que se eu conseguisse autorização do DENIT e tivesse que gastar, nós estamos falando em 400, 500 milhões de custo. O projeto inteiro é um projeto que deve passar de 3 bilhões. Agora, eu fico ansioso, aproveitando que o presidente Bolsonaro virá a Belo Horizonte, ele traga alguma coisa para nós. E o metrô é uma proposta, esse metrô tem dinheiro na cidade, mas o Anel precisa rapidamente fazer alguma coisa. Então, nós não temos ação, porque a prefeitura não tem autonomia sobre o Anel. O Rodoanel parece que tem dinheiro daquela operação da Vale, que o Estado estaria pronto para fazer. Mas tem um problema de tratado. Eu acho que, para mim, eu falei assim, bom, tá bom. Onde é que tem o problema? Aqui, só daqui para mim eu não vou fazer agora. Eu começo daqui para cá. Eu já começo a fazer alguma coisa. Mas ainda tem algumas dificuldades e eu espero que rapidamente faça. Mas é um projeto complexo, grande e que não ficará pronto começando agora, antes de 5, 6 anos de obra. Prefeito, falar agora da questão da saúde. Essa semana foi liberada a máscara em Belo Horizonte, né? Na verdade, ontem, liberação dessa máscara em locais fechados. E a prefeitura liberou, mesmo com a vacinação, né, infantil da Covid, ela ainda muito baixa. E aí eu queria que você falasse sobre esses dois temas. Primeiro, a liberação das máscaras e essa questão, esse desafio de se aumentar a cobertura vacinal, não só contra a Covid. A gente vê a vacinação do sarampo também muito baixa e também da gripe. Queria que você citasse e comentasse um pouco sobre esses dois temas. Bom, em primeiro lugar, nós estamos com uma campanha agora começando, eu até espero que a 98 passe esse problema, chamando as crianças, pedindo os pais para levar. Nós não podemos obrigar o pai a levar uma criança para vacinar. A gente tem que mostrar para ele que a vacina é boa, que é segura, que não tem risco, e que quem está sendo internado é porque não tomou a vacina, e que a Covid faz muito mal, muito mais mal do que a vacina. Uhum. Agora, a campanha tá melhorando. De 14 de março, nós tínhamos só 13% das crianças com segunda dose tomada. Ontem nós já tínhamos 35,9. Ou seja, foi um crescimento importante, muito embora ainda está baixo. Amanhã, é sábado, nós vamos começar o dia D da vacina. Né? Nós vamos lá para o Parque Municipal, vamos para zoológico, vamos para vários lugares para dar amanhã e domingo, né? Para ver se amplia isso aí. Eu vou estar junto lá da Secretaria de Educação nessa abertura desse evento no sábado, lá no Parque Municipal, para poder ver se amplia isso, se traz mais crianças para fazer isso. E sim, são duas vacinas importantes, a vacina contra a Covid, a segunda dose, e a vacina do sarampo. E aí eu não entendo o que que acontece. A vida inteira se deu vacina do sarampo e ninguém nunca teve dúvida. E agora nós estamos com um baixíssimo índice. Então, acho que é um pouco medo do Covid, mas eu faço aqui um apelo aos pais, aos responsáveis, avós, tios. Levem as crianças para vacinar. Não deixem essas crianças correr risco. Você, adulto, tomou. Porque nós temos 95% da população vacinada com as duas doses, 55% com a terceira dose. E já muita gente com a quarta, inclusive eu. Agora, você não leva, você não toma você e não protege seu filho? Eu não entendo.
Ah, mas eu não sei o futuro. O futuro é o futuro. As vacinas todas foram muito testadas, são vacinas boas, então não tem jeito de fazer. E nós fomos, achamos que não valia a pena condenar toda a sociedade a ficar usando máscara ainda, já que os índices estão muito baixos, graças a Deus, porque alguns pais não querem levar as crianças para vacinar. Então, o que nós falamos ontem e liberamos é o seguinte, olha, não é obrigatório o uso da máscara. Quem quiser usar, usa. Mas é necessário que continue fazendo todos os procedimentos de proteção. Lavar a mão, passar álcool, e dar o distanciamento social. Porque a Covid não acabou. Está caindo muito, graças a Deus, mas não acabou. Então não custa fazer isso, porque isso melhora contra a gripe, contra outras coisas. Então, bastante coisa para fazer. Prefeito, vamos encerrar aqui, a gente chegando para o final da entrevista. Antes, é claro, a gente abriu espaço para o nosso ouvinte poder falar. Tem dois que mandaram pergunta para a gente, debate pronto. Você consegue julgar aí, João? Rapidinho. Primeiro, sobre a questão de obras para recuperação de asfalto. O pessoal está cobrando aqui. Não, como é que vai ficar isso? O prefeito Alexandre Calil falou que primeiro ia ter o tapa-buraco ali só para fazer o paliativo e depois grandes obras. Tem alguma previsão de grande obra? Nós estamos fazendo o recapeamento de vias, já gastamos 130 milhões, só que nós estamos fazendo da periferia para o centro. A periferia está muito mais desgastada. A região da sul aqui é a última a fazer porque a gente preferiu priorizar. Vocês andaram pelo Antônio Carlos lá, vocês já vão ver o asfalto novo lá, recapeado. Tem várias vias que já estamos chegando na cidade. Então, o dinheiro está garantido, as obras estão contratadas e elas estão sendo feitas de acordo com o cronograma, sem problema nenhum. Muito em breve, nós teremos 100% é exagero, né? Mas teremos muitas vias acabando com essa questão. Nós estamos recapeando, não estamos fazendo tapa buraco. Outra pergunta recorrente aqui é a questão de roubo de cabos. A prefeitura tem feito um trabalho, ou tem aí em mente um trabalho em conjunto, ou da própria prefeitura, para tentar acabar com esses roubos, que todo dia a gente está tendo problemas com essa situação, né, prefeito? Na realidade, a defesa da situação é objeto da Polícia Civil e da Polícia Militar. A prefeitura não tem ingerência nesses dois segmentos. Mas nós estamos muito preocupados com isso. Porque, primeiro, a gente vê todo dia acontecer a mesma coisa. E, principalmente, a gente não vê ação nos receptadores. Então, aqui tem um pedido nosso para que a polícia, com sua experiência, com a sua qualificação, basta tratar os receptadores. Porque se não tiver receptador, não tem quem vende. Então, a prefeitura nisso fica um pouco sem ação, porque não temos competência para fazer esse tipo de trabalho. Bom, agradecer ao prefeito Fábio Noman por estar aqui conosco. Prefeito, uma das virtudes que nós entendemos na relação entre instituições, imprensa, cidadania, é o fato de estarmos abertos à conversa. E o senhor prova que está aberto à conversa. A gente agradece muito a sua presença aqui. O segundo aspecto, eu queria fazer uma reclamação com relação à nossa produção, porque 40 minutos para entrevistar o prefeito de Belo Horizonte é muito pouco. Verdade. Então, por favor, vocês deixem registrados. E o terceiro aspecto é convidá-lo novamente para que nos dê o prazer da visita, porque uma conversa como essa, franca, determinada, faz bem para a prefeitura, para o órgão de imprensa e para a cidade. Muito obrigado, prefeito. Obrigado a vocês pelo convite, eu estou sempre à disposição. Visitar a 98 é uma alegria. Eu gosto muito de assistir futebol aqui, ouvir de vez em quando. Fica aí, o UFC começa daqui a pouco. Meu sonho era ser comentarista esportivo, que é a melhor coisa que tem, né? Você fala mal do jogador, ele faz o gol, você fala que ele é bom. Mas eu agradeço muito o convite, estou à disposição sempre. Ainda mais depois que cheguei aqui, ganhou um presente bonito, ainda tem um pão de queijo lá em cima. Volto sempre. Esse povo está te mimando, hein? Prefeito Fábio Noman com a gente, muita pergunta, muita interação. Gente, aguenta aí que o prefeito volta, viu? Ele vai voltar com a gente para trazer mais informações. Prefeito, boa sorte aí nesse início de gestão, nesse desafio que o senhor tem pela frente. Belo Horizonte, meu filho, não é brincadeira não, viu? É um baita desafio. Microfones abertos aqui na Rede 98, viu? Tá bom, muito obrigado. Estamos sempre à disposição.